Na luta. Boa tarde. Eu precisava de uma informação. Eu fiz um teste de Covid, teste PCR, e queria saber se posso enviar, ter algum tipo de participação de teste por parte da seguradora ou não. Pois é, questão de saúde da empresa. O meu? É que eu tentei fazer o registro na net e não consegui contribuir. Santos, João Filipe, Sousa Monteiro, Rocha dos Santos, o 4 de junho de 71. Mês 6, sim. Sim. Vem aqui pela minha frente. Sim. Exatamente. Eu deveria conseguir aceder ao portal, ou tenho que falar com algum gestor de conta? Vou tentar outra vez. Exatamente, exatamente. Não consigo. Pensei que tivesse o nome da empresa que não conseguisse fazer por causa disso. Sim, eu vou tentar primeiro, se não conseguir. Pronto, a minha dúvida é, eu tive que fazer o teste, porque precisava fazer o teste rapidamente. E fiz até num privado aqui em Lisboa. Tenho prescrição médica do Hospital da Luz. No portal, voltamos a mesmo tempo, registar então. Claro.
for por correio, a gente não consigo logo meter onde é que eu envio. Tem que haver o original, não é? Só fiz este texto, não tinha feito comigo. Mas como trabalho na área de hospitalar, posso ter que fazer outro texto. Eu quando depois, foi na semana passada, foi dia 1 ou 2. Sim, em princípio não será. Pronto, a minha dúvida vem da. Sim. Sim. Foste a querer que dizer? Ok. Eu estou a perguntar isto porque eu fui ao site da Generália na internet, só depois de ter feito o texto, e vi que havia um acordo hoje aqui em Chaves. E se tivesse que fazer o teste no momento, se calhar é mais fácil falar convosco e... Ok, está bem. Sim, devemos ver na internet, ao site. Só que o problema é que o site é general, mas não é mais saúde. Agora estou um bocadinho confuso qual é que é, pelo menos, Advanced Care, não é? Ok, pronto, tem essa parte que às vezes não é assim. Sim. Ok. Tá. Às vezes não é assim muito claro para o utilizador final. Quando eu vou à net, escrevo general e não me parece mais saúde. Mais saúde é... Ah, tá bem. Então, se calhar esse é o problema. Exatamente. Porque se eu vou à página, depois estou na página da general e aparece-me... Aqui, ainda por cima, agora na página de general, aparece general, depois tranquilidade. Que ainda é mais. Pronto. Foi general e tranquilidade fundiram-se. Depois a general e pertence à Advanced Care. Pertencem às Figuras Unidas. Por qual é que é a empresa mãe, afinal? É a Figuras Unidas? No final perceber o que é o quê. Pronto. Estava já percebido. Já percebi. Está bem. Agradeço imenso então. Obrigado. Obrigado. Confusão.
Hum?